Já voltamos com o nosso Cidade Alerta Paraíba e você vai ver agora que o líder do tráfico de drogas no litoral norte, no Rio Grande do Norte, foi preso aqui em João Pessoa, viu? Quem traz mais informações dessa prisão é o repórter David Martins. Fala, David! Operação muito importante que foi realizada não só aqui no estado, mas também lá no Rio Grande do Norte e também em Santa Catarina. Aqui na Paraíba, a prisão foi realizada por investigadores e delegados da DCCPAT, que é a Delegacia de Crimes contra o Patrimônio. O alvo foi localizado na Zona Sul, no bairro Mussumago. Inclusive, no momento da localização, ele deu um nome falso. É isso mesmo. Ele se chama Weibson Lima Borges, tem 26 anos. No entanto, quando os policiais chegaram, ele se apresentou como Ronaldo Silvio Ferreira de Melo, ou seja, apresentou documentos falsos, então por isso, além do mandado de prisão, também foi aí feito um auto de prisão em flagrante. Foi passada essa missão para a nossa delegacia e prontamente atendemos, né? E conseguimos localizar o endereço do alvo e ao ser... detido, ele realmente apresentou, falou um nome falso e apresentou também a documentação para comprovar justamente esse nome fictício, né? Por esse motivo, ele está sendo autuado pelo uso de documento falso, além do cumprimento dos dois mandados de prisão, né? Um da comarca de Macaíba, por tráfico de drogas, e outro pela vara específica de crimes organizados, porque ele responde por essa é a prática do crime organizado. Ele apenas se escondia aqui, mas toda a sua atividade ilícita era lá no litoral norte de Natal, na região lá conhecida como Praia da Redinha, que além da praia, existe uma comunidade, uma região grande. Então ele comandava lá o tráfico e comercializava lá entorpecente, mas aqui ficava escondido aqui em João Pessoa.